Então, vocês podem ver aí, é a questão 2 da lista que vocês receberam. Tipo, letra A, desenvolva f de x igual a ln de x mais 1 em série de potências centrada em x igual a zero. Cara, a série de Taylor, ele vai sempre te dar uma função de x e vai te pedir para você representar essa função em série de potência. E geralmente vai te dar um valor, tipo, x0, que é para você fazer em torno desse ponto. Eu vou explicar melhor o que isso quer dizer. Então, assim, essa função que ele deu é f de x igual a ln de x mais 1. A primeira coisa que você tem que saber é a fórmula de Taylor. Tipo, é meio difícil de gravar porque ela é meio grande. Ela é somatório de n igual a zero até infinito é isso aqui, tipo, esse termo são as derivadas de ordem n em x0. Ou seja, a primeira derivada, a segunda derivada, a terceira derivada. E aqui x menos x0 elevado a n e n fatorial. Na questão, ele te dá que x0 é igual a zero. Tipo, se ele não te der x0 em alguma questão em relação a isso, usa x0 igual a zero porque é muito mais fácil. Porque nesse termo aqui, tá vendo? Vai ficar só o x. Isso vai facilitar as suas contas. Mas, se ele precisar, ele pode colocar um x igual a um número inteiro qualquer. Então, isso aqui é meio difícil de gravar. Eu prefiro, tipo, gravar essa fórmula meio aberta, porque é isso que eu vou usar no final para poder resolver a questão. Como seria, tipo, a representação de f de x por Taylor é f de 0 vezes x menos 0. É, isso aqui nem precisa. Porque, tipo, vai ser x elevado a 0, que vai dar 1. Quando você representar isso aqui, tipo, o n igual a 0, tipo, dá f de 0 seria o próprio f zero, sem nenhuma derivada, a própria função. X menos 0 elevado a 0 vai dar 1. E 0 fatorial é 1. Mais f' de 0, beleza? Vezes x elevado a 1, que vai dar 1, sobre 1 fatorial. Isso aí infinitamente. Então, é bom assim, eu prefiro gravar isso do que gravar isso aqui. Tá dando pra ver, pra enxergar, pra ler de trás? Tipo, é melhor gravar isso aqui do que isso. F de x por série de Taylor vai ficar f de 0 mais f' de 0 vezes x mais f duas linhas de 0 vezes x elevado ao quadrado sobre 2 fatorial e por aí diante. Então, quando você for resolver essa questão, o primeiro passo que você vai fazer é calcular essas derivadas. F' de 0, F' de 0, F' de 0. Nesse caso, a gente tem que F de x é igual a ln de 1 mais x. Beleza? Aí o F' de 0 vai dar menos 1. Se alguém discordar do que eu estou falando, pode falar a qualquer hora aí, que aí a gente conserta. F3 linhas de zero. Se você derivar isso aqui de novo, vai dar 2 sobre 1 mais x ao cubo. Aí F3 linhas de zero vai ser igual a 2. Tipo, eu costumo fazer até a quarta derivada, porque eu acho que quando você chega nela, você já consegue perceber algum padrão nas suas derivadas. Aí você pode parar que já dá para continuar a questão, entendeu? Beleza? Tipo, F4 aqui de zero vai dar menos 6. Sobre mais 6 a 4. Beleza, até aí? Tipo, P3, eu costumo falar que depois disso. P2, foi mal. Tipo, depois disso, eu costumo reescrever isso daqui com o que eu encontrei. Para eu depois observar qual é o padrão que eu obtive.
Tranquilo? Se eu for reescrever, eu vou ter que f de x é igual a zero mais x menos x ao quadrado sobre 2 fatorial mais 2x ao cubo sobre 3 fatorial. Menos 6x à quarta sobre 4 fatorial. Blá blá blá. Depois que você faz isso, deixa eu só confirmar se está certo. Beleza. Depois que você faz isso, vem o último passo dessa questão, que é encontrar o padrão. Tipo, essa é a parte mais chata, geralmente, porque você tem que olhar para isso daqui e ver o que está se repetindo para você poder escrever isso daqui em série de potência. Ou seja, você pode escrever f de x como somatório de alguma coisa. Beleza? Ah, eu vou começar do 1, porque como o 0 é 0, eu vou começar daqui para cá. Tranquilo? Tipo, a primeira coisa que eu aconselho vocês a observarem é a mudança do sinal. Tipo, nessa questão, ele está variando. Mais, menos, mais, menos, mais, menos. Isso indica que você vai ter, como primeira coisa aqui, o menos 1 elevado a algum expoente. Aí você chuta qualquer expoente, sei lá, tipo, n. Se o n, por exemplo, quando o n for 1, tem que dar positivo. Tranquilo? Só que se n é 1, dá menos 1, não está dando positivo. Concorda? Então o que você tem que fazer? Você tem que ou somar 1 ou diminuir 1 aqui no n. Por quê? Porque quando o n for 1, aqui vai dar 1 mais 1 vai dar 2, menos 1 ao quadrado vai dar 1. Quando o n for 2, sei lá, vai dar 3, vai dar negativo. Entendeu? Então a ideia é essa. Depois disso, você tem que ver o que acontece com o resto da equação. Nesse caso, você deveria notar que 3 fatorial é 3 vezes 2. Então você pode cortar o fatorial aqui com 2 de cima. Tranquilo? 4 fatorial é 4 vezes 3 vezes 2. 3 vezes 2 dá 6. Você pode cortar o fatorial com esse 6. E 2 fatorial é 2. Então fatorial é indiferente. Certo? Então se você olhar para cá, você consegue perceber aqui embaixo, aqui ó, o termo é o N1 e tem o 1 embaixo. Aqui o N é termo 2 e tem o 2 embaixo. N3, 1,3 embaixo. Então embaixo o que você vai ter é um N. E do lado, você vai ter sempre x elevado a alguma coisa. Aí você observa a mesma parada, tipo, N1, o expoente é 1, N2, o expoente é 2, N3, o expoente é 3. Então fica x elevado a N. Beleza? Essa era a questão, era a letra A da questão. Eu escrevi o estilo. Eu escrevi o espaço. Tá. Letra B. Ele pede para você determinar um intervalo de convergência dessa série. Espera. Tá. Para você calcular o intervalo de convergência, você tem que aplicar, tipo, o teste da razão para esse caso aqui. Como você faz isso? Você vai pegar e considerar só esse termo, tirando o xn. Você vai chamar de cn, sei lá. Para não confundir com a n, porque a n é tudo. O que o teste da razão diz? Que a Carol ensinou é o limite, no caso, de cn mais 1 sobre cn em módulo quando n tende para o infinito. Então, como é em módulo, essa parte de cima aqui você não precisa nem levar em consideração. Então, nesse caso, você vai ter cn mais 1, aqui vai ser n mais 1. Você vai ter 1 sobre n mais 1
dividido por 1 sobre n. Beleza? Como você faz o limite disso? Tipo, cálculo 1. Tipo, vai dar infinito sobre infinito, você faz L'Hôpital e vai dar 1. Não, c é a parte que você não leva em consideração o x. Resolver a questão, você deve saber que tipo, o raio de convergência é 1 dividido por esse limite. Então, no nosso caso, o raio de convergência é 1. O que isso quer dizer? Por exemplo, se a sua série fosse centrada em 2, o seu raio de convergência é de 1 até 3. Óbvio, né? Como a nossa série é centrada em 0, ela vai de menos 1 até 1. Cara, eu vou copiar isso aqui dali aqui de novo. Então, tipo, com isso, o nosso intervalo de confiança vai ser de menos 1 a 1. O que falta a gente saber é se o menos 1 e o 1 vão estar dentro ou fora desse intervalo. Ou seja, se o intervalo vai ser aberto ou fechado em menos 1 e 1, para acabar a nossa questão. Não, ali você pode aplicar direto ali. Teria outro jeito, você poderia botar o n em evidência também, cortaria o n e daria 1 de qualquer jeito. Aquilo que está é mais fácil. Então, beleza, o que falta é saber se o menos 1 ou 1 estão ou não estão, se, tá, se vai ser aberto ou fechado em cada extremo. Você fala um negócio do raio? Só um parênteses aqui, que o Mery falou, o intervalo de convergência vai ser, aqui pode ser fechado ou aberto, né? Vai ser a menos r. Esse aqui é o centro da série. Menos. A mais 0, tá? Nesse caso, o centro é 0. Então, ficou menos 1 mais 1. Só que não necessariamente vão ser o mesmo por aqui. Se fosse 2, esse aqui ia ser um número diferente. E outra coisa, que a gente controla ali o limite é igual a 1. Então, a gente controlou que raio igual a 1 sobre L é igual a 1. Mas se a gente contrasse que o limite igual a infinito, por exemplo, limite igual a infinito, o raio ia ser 1 sobre infinito, que é 0. Como o raio é 0, o intervalo de convergência vai ser só aquele ponto em que a série está definida, que a série está centrada, que seria o A. Isso aqui, porque às vezes acontece de você encontrar infinito zero na prova, você pensa, ferrou, né? Errei a questão, só que não. Se você encontrar infinito, raio é 0, o intervalo de convergência é só o centro da série. Se você encontrar limite igual a 0, o raio vai ficar 1 sobre 0, que é infinito, né? E o intervalo de convergência? Se o raio é infinito, quer dizer que aquela série converge para todos os valores de x. Então quer dizer que o intervalo de convergência é r. Estou falando isso porque na prova do período passado teve um negócio desse tipo, o raio do infinito e o intervalo de convergência é r. Se você escrever só que o raio é infinito e não colocar o intervalo de convergência, você não ganha ponto. Então, fique ligado nisso daí. E vai ver o que você vai encontrar. Então, por exemplo, para f de menos 1. Beleza? Isso aqui
menos um, você pode chamar de expoente. Vai dar 2n mais 1. Certo? Tipo, menos 1 elevado a 2n mais 1, 2n mais 1 é sempre um número ímpar. Então, em cima vai ficar menos 1. Beleza? Beleza. Tipo, isso aqui, como a Carol ensinou no início, é uma série harmônica alternada, que diverge. Beleza. E agora? Converge? É. Diverge, cara. É harmônica? Ah, é verdade, foi mal, não é alternada. Eu falei errado, não é alternada, tipo, é só a série harmônica. Aí ela diverge. Sim. Beleza, graças a Deus. Tá, agora falta só o f de 1. Ah, agora é que vai ser alternado. Tipo, 1 elevado a n vai dar sempre 1, certo? Então você tem essa série aqui. E essa série aqui, como a Carol ensinou, converge. Beleza? Alguém discorda? Não? Tá, isso daqui você pode mostrar que, tipo, em módulo, ela é série harmônica, diverge. Então ela não converge absolutamente. Mas ela, vendo a série alternada, vendo ela como série alternada, você tem o bn igual a 1 sobre n, tá? Isso daqui, o limite é zero quando a infinita é zero. E também é decrescente. Então você mostra que ela converge. Se você não lembrar que é a série harmônica operada que ela converge, você pode mostrar ela assim. Você entendeu? Então, como essa aqui converge? Isso aqui diverge. A gente descobriu que o nosso intervalo de convergência é aberto em menos 1 e fechado em 1. Tranquilo? Aí acaba a nossa questão B. Tipo, cara, ele tá pedindo isso numa questão que ele já te fez fazer um monte de conta. Então, logicamente, você vai ter que usar todo o resto que você fez antes pra poder resolver essa. Senão não teria lógica se é a letra C. Então, tipo, o que a gente tem de dados do nosso problema? O que a gente calculou na letra A, que é o ln de x mais 1 igual. Tranquilo? Agora, tipo, olha pra cá e olha pra cá. Elas são parecidas, são quase iguais. A única diferença é que se o x fosse 1, seria igual a isso aqui. Certo? Então essa série nada mais é do que essa quando o x vale 1. Tranquilo? Então, quando o x vale 1, isso aqui é ln de x mais 1. Então vai ser ln de 2. Todo mundo pegou? Tipo, calma aí, alguém falou alguma coisa. Tipo, ó, olha pra cá, pra quem não entendeu, tipo, sério, olha pra cá e olha pra cá. Elas são praticamente iguais. A única diferença é que o x tem o x elevado a n ali e aqui não. Só que se o x fosse 1, isso aqui seria igual. E isso daqui é o ln de x mais 1. Se o x for 1, você vai ter isso daqui. Então, isso aqui é ln de 2. Tranquilo? Isso é bom perceber, porque tem muita questão de prova que é assim, que eles pedem para você tentar igual, tipo, perceber a semelhança entre duas coisas e chegar nessas conclusões. Então, é isso. Oi? Então, a soma, o resultado disso daqui é ln de 2. Oi? Cara, essa aqui é uma série alternada, harmônica alternada. Tipo, é bom saber que ela converge, entendeu? Pra gravada, assim, tipo. Mas você pode provar pelo série da teste alternada. Teste da série alternada, que ela passou. É, porque eu tenho que saber o limite disso, né? Infinito é zero. Então, infinito. E é decrescente também. Porque é decrescente,
Lembra aquele negócio, tipo... É, pra série ser alternada, ela tem que ser... Pra ela convergir, ela tem que ser decrescente, a derivada dela tem que ser menor que zero, e ela tem que ser... O limite dela tem que ser zero. Se você fizer o limite de 1 sobre n, com n tendendo a infinito, vai dar 1 sobre infinito, vai dar zero. Entendeu?